aqui da minha casa com a minha amiga Sophia. Oi. Para a gente apresentar as massinhas. Aqui tá a massinha brilhante, que é azul. Aqui tá rosa. Aqui tem algumas que eu misturei. Aqui a minha. Lari, apresenta a sua. Essa daqui é a amarela. Essa daqui é da Sophia que ela misturou. E essa também. E esses vestidinhos é pra fazer o vestido também. Posso? Essa é o vestidinho da Cinderela aqui. Essa é da Ariel. E eu vou apresentar os bonequinhos. Aqui a Ariel. E essa é a Cinderela. a Cinderela. E aqui a gente vai ter que passar um gel Nas mãos antes de passar na massinha. É verdade. Tá bom. Então, vamos lá. Ai. Vamos começar? Vamos. Posso apresentar antes a torre aqui? Tem o castelinho da Rapunzel. Aqui tá o final, né? Aí a gente coloca a massinha amarela aqui Tem a dentro. torre da Cinderela e da Ariel. E aqui atrás, ó, tem os moldes. Deixa eu mostrar. Deixa eu por aqui. Tem os moldes. E agora a gente vai montar aqui. A massinha amarela, Calma aí. vou colocar aqui dentro. Ah, peraí. Aqui. A gente vai colocar aqui, ó. Encaixar aqui os lacinhos. Aqui os vestidinhos dela. Pra a gente usar, né? Aí eu vou pôr aqui. E a outra aqui, ó. Vou pôr aqui na frente. E a massinha amarela é pra gente colocar dentro da torre. A gente coloca aqui. Mas a gente pode usar de qualquer cor pra gente colocar. Aí sai o cabelo da Ariel lá embaixo. Então vamos começar a brincar? Eu vou começar com a verde. Eu comecei com a amarela, que eu vou fazer o cabelo da Ariel. Ah, queria fazer o cabelo dela. Aqui. Eu vou usar a massinha verde. E ela, a massinha amarela. Eu não vou tirar o pote inteiro. Eu vou fazer o detalhe aqui, ó. Fazer o detalhe do céu. O detalhe aqui. Gente, daqui a pouco o castelo vai estar lindo. É verdade. O cabelo da Ariel vai estar da Rapunzel. Quer dizer, da... Você vai estar prontinho. Para sair. Não é. Tá muito dura. Gente, tá um pouquinho dura a massinha. Por enquanto que você faz isso, eu vou fazer. Eu preciso da brilhante. Eu preciso da rosa. A Sophia faz o cabelo. Ai, nossa. É dura, né? Dói pra fazer. Claro. Que lindo. Eu vou pegar a massinha mais mole que tá aqui. Eu vou tirar essa. Mas a massinha mais mole que tá aqui. A massinha mais menina fazendo um vestido aqui, ó. Que lindo. Eita. Caiu um negócio, vou pegar rapidinho. Gente, eu tô aqui para fazer a decoração do castelo. E eu vou fazer desse azul meu. Aqui, deixa eu mostrar. Esse. Eu vou fazer com esse cortador. Aqui, ó. A gente pega a massinha. Deixa eu tirar. Pode. É tudo aqui. Aqui. Essa massinha aqui, massinha. Agora eu vou usar esse cortador. É brilhante, ó. Vou virar do outro lado e vou fazer. Você dá uma folga no vídeo?
Gente, eu continuo aqui fazendo o vestidinho da Ariel. Eu tô fazendo da Cinderela. Aí a Lari tá fazendo da Cinderela. Ó, e vocês perceberam que aqui o meu é rosa e o dela é roxo? E roxinho claro. Então, gente, eu já terminei. Agora eu vou colocar a princesinha Ariane. Ó. Olha aqui. Agora eu também já terminei Aqui, de ó. colocar pra cá. Aí a gente tira aqui o excesso. A gente espera um pouquinho. Deixa eu ver daqui, ó.